Boa noite a todos vocês que acompanham a Uniregistral, o braço acadêmico da ARISP, Associação dos Registradores Imobiliários de São Paulo. Hoje nós temos aqui conosco a professora Paola e o doutor Ivan Jacopetti do Lago. A Paola Macedo vai ser a coordenadora do curso REURB 2.0, um curso muito esperado por todo o Brasil, porque a regularização fundiária é algo que precisa ser levado mais a sério. E quem é que pode fazer isso? Aqueles interessados em fazer com que o Brasil ganhe uma superioridade na qualidade registral imobiliária. Nós não podemos ter esse número imenso de ocupantes de áreas, de situações que são duvidosas e que trazem uma insegurança jurídica catastrófica para quem está ocupando, mas também para todo o Estado. A regularização fundiária é uma política estatal da maior importância. Não é uma questão meramente registral, é uma questão de cidadania, é uma questão de economia, é uma questão de democracia. Então, nós vamos conversar com eles, mas eu tenho de começar com uma nota triste. Nós estamos hoje muito pesarosos, porque enterramos ontem, aqui em São Paulo, o registrador Bernardo Oswaldo Francês, o titular do 18º Registro de Imóveis, uma pessoa de uma qualidade existencial extraordinária, não só um registrador que se esmerava na prática dos seus atos, que procurava resolver os problemas dos destinatários da segurança do registro, que colaborava com a Corregedoria Geral e depois com a Corregedoria Nacional na busca de alternativas, na simplificação, sem prejuízo da segurança do trabalho, mas também era um ser humano admirável, né? Nós até falamos em Bernardices, porque o Bernardo era muito alegre, muito expansivo, ele tinha sempre uma palavra de carinho, de humor, de boas. Um cultivo das amizades. Todas as pessoas que o conheciam, mesmo que não fossem chegadas ao registro imobiliário, mas por qualquer motivo, ele estava sempre rodeado de pessoas que agradeciam a sua alegria de viver. Então, Bernardo faleceu ontem. Nós levamos lá o nosso abraço, o abraço da Uniregistral, o abraço da ARISP. Ele passa hoje ao panteão da história do registro de imóveis do Brasil. Boa noite, doutora Paola Macedo, bem-vinda. Como é ser coordenadora do curso REURB 2.0? Boa noite, doutora Naline. Boa noite, Ivan. Boa noite a todos que nos acompanham. Foi um prazer enorme para mim coordenar esse curso pela Uniregistral. Dentro da casa dos registradores, né, poder, com liberdade que eu tive, né, para montar um cronograma, para montar um curso amplo, como eu sempre imaginei, com todos os temas que são importantes e que precisam ser discutidos e que muitas vezes são negligenciados, para mim foi uma honra. E nós trabalhamos aqui também com muitos colegas, então esse curso é um curso que tem 30 professores, então conversar com todos eles não foram escolhidos aleatoriamente, muito pelo contrário, né? A regularização é um assunto que eu estudo há muitos anos, né? Aqui eu sou registradora de imóveis em Taubaté, para quem não me conhece. E a gente tem um histórico muito interessante de regularização aqui na comarca. Hoje nós registramos a regularização de número 86, 86 núcleos já regularizados. Então a gente tem felizmente, né, uma experiência muito boa aqui em Taubaté, que me proporcionou aprofundar os meus estudos teóricos nesse tema. Então eu já li tudo que, né, quase tudo que todo mundo escreveu sobre regularização fundiária. Até porque publiquei, né, um livro, estava conversando com o doutor Naline aqui, que está agora a segunda edição está esgotada, a gente está indo para a terceira. Então, lendo tudo isso, eu sabia exatamente os temas de especialidade de todos os professores que depois foram convidados aqui
por nós para fazer esse curso, que é um curso que eu considero inigualável. Assim, não temos um curso com essa extensão de assuntos, né? São mais de 40 assuntos diferentes, com 30 professores tratando dos assuntos todos de regularização possíveis, né? Dentro do município, dentro do registro de imóveis, mas também os institutos correlacionados. Então, nós vamos falar de loteamentos, nós vamos falar de condomínio edilício, de condomínio de lotes, de condomínio urbano simples, de direito de laje. São institutos do direito civil, mas que tocam a regularização de alguma maneira, né? Então, foi assim, um prazer enorme fazer essa coordenação, selecionar todos esses assuntos e correlacionar com os assuntos de especialidade desses professores, que são pessoas que eu admiro muito, né? Então, nós temos professores, juízes, registradores, muitos registradores, temos professores de vários estados, né? Tentamos fazer essa diversidade, né? Professores advogados, professores, até engenheiro a gente trouxe para ter falado do projeto, então, de regularização, que é uma coisa mais técnica. Então, o que a gente tentou fazer aqui na Uniregistral com esse curso foi isso, foi trazer os maiores especialistas nos temas em que a gente vai tratar aqui e que trouxeram uma profundidade teórica e prática muito importante, muito necessária para os dias de hoje. Então, e essa é mais uma iniciativa do nosso diretor acadêmico, Dr. Ivan Jacopetti do Lago, que não é só um registrador que merece a admiração de todos aqueles que conhecem o seu trabalho, mas é também um doutrinador, é um professor, é um intelectual. Então, nós temos aqui uma promissora convergência, né? Um intelecto privilegiado, né? A orientar aquilo que a Uniregistral vai oferecer aos seus associados, mas também a todo o Brasil. Esse curso de regularização fundiária, doutor Ivan, eu acho que ele está aberto para todos os funcionários da prefeitura, das prefeituras, aos procuradores, aos arquitetos, aos engenheiros, né? Todos agrimensores, toda aquela gama de pessoas necessárias para que uma regularização chegue ao seu bom termo. Não é isso, doutor Ivan? Perfeito, doutor Narini. Bom, boa noite para o senhor, boa noite, Paola, boa noite para a nossa audiência. Muito obrigado aí pelas palavras tão gentis. Agora, o mérito por esse curso é todo da Paola, quer dizer, eu apenas, se tive algum mérito, foi onde abri as portas para ela trabalhar e, com toda a capacidade e boa vontade dela, construir aí o curso, enfim, acompanhar, montar todo o projeto. Então, os louros são todos da Paola e, claro, dos professores que toparam também participar do projeto e gravar as respectivas aulas. Esse é um curso que é absolutamente fundamental, muito bem observado, não só para os registradores. Ele é muito importante para o país, né? Por quê? Então, acho que hoje todo mundo foi surpreendido por uma notícia aí que em Nova York, por conta da falta de um registro de direitos, um sujeito lá fraudulentamente se tornou um proprietário aparente de um hotel inteiro, causou um prejuízo imenso, quer dizer, foram muitos anos para conseguir reverter a situação, né? Coisa em que um sistema que tem um registro de direitos com qualificação não aconteceria, né? Simplesmente. Então, nós temos no Brasil um excelente sistema para os imóveis que estão dentro dele. Quer dizer, os imóveis que estão regularmente inscritos, matriculados, quer dizer, registrados, estão protegidos, e, no geral, isso funciona muito bem, né? O grande desafio para o Brasil é estar nos imóveis que não estão no sistema, que estão fora do sistema. E aí que entra a REURB, quer dizer, a regularização fundiária, para trazer para dentro do sistema, para a segurança, para a formalidade, esses imóveis que, infelizmente, ainda estão fora. E o interesse é de todos. É não só daquele que eventualmente é ocupante de um lote não titulado, não registrado, não formalizado, mas também do vizinho. Por quê? Porque quando um lote é regularizado, isso gera uma valorização que transcende os limites ali daquele lote. A valorização atinge o bairro inteiro, a rua inteira, o município inteiro. O valor dos imóveis é diretamente proporcional à sua regularidade. Quer dizer, uma região que seja irregular vai gerar uma desconfiança para todos os imóveis que estão situados ali, mesmo para os regulares, né? Então, quando a gente tem um projeto que traz para a regularidade um bairro inteiro, todos ganham,
os beneficiários diretos, mas também os indiretos, também os outros moradores daquela localidade, né? Isso traz investimento, aumenta a segurança, aumenta tributos para o município, quer dizer, é bom para todo mundo, né? Então, esse empenho de a gente tentar trazer os imóveis para a regularidade é algo que tem que ser um mote aí de toda a administração pública, de toda a sociedade. Então, por isso que é algo que vai interessar também outros atores da regularização, né? Então, nós registradores, claro que temos uma missão muito importante nisso aí, porque a regularização é processada dentro do cartório, né? Agora, a gente não age sem rogação, quer dizer, se não houver o requerimento bem instruído, bem elaborado, com as aprovações devidas pela prefeitura e passando por um monte de profissionais até chegar lá no cartório, não tem regularização fundiária. Quer dizer, não há como o registrador sair caçando imóveis irregulares na cidade dando início ao procedimento, né? Então, imagino que para Taubaté, essa experiência que a Paula relatou, isso é uma felicidade para o município. Quer dizer, isso é uma coisa monumental, né? Agora, vamos tentar expandir isso para outros lugares também, né? Para outros lugares que ainda não começaram a perceber os benefícios da regularização fundiária, não despertaram para essa necessidade, para essa realidade. E aí a Uniregistral já, desde sempre, tem aí um papel de difundir conhecimento de qualidade no âmbito registral, no âmbito imobiliário, né? Já com um histórico longo aí produzindo cursos neste segmento, né? E esse é mais um curso, e é um curso especial, como a Paola vai explicar, é um curso longo, tem muito conteúdo, são muitas horas, são muitos professores, com backgrounds diferentes, com experiências diferentes, né? E que pretende, então, dar aí todas as ferramentas para todos os atores da REURB, dentro e fora do cartório, né? É claro que a Uniregistral, por ser mantida pela ARISP, que é uma associação, né? Tem um carinho especial com seus associados, como não poderia deixar de ser, né? Isso se reflete na forma de um desconto generoso concedido para os cartórios associados, né? Então, os cartórios associados têm 70% de desconto no valor do curso, o que é muito justo, afinal, é quem mantém a Uniregistral funcionando, né? Mas sem prejuízo, quer dizer, a nossa ideia com o curso é atingir todo mundo que tem interesse na REURB, por qualquer razão que seja, né? Desde estudantes que se interessem pelo tema, até, eventualmente, quem esteja se preparando para algum concurso também pode se interessar em aprender, mas também advogados, prefeituras, e, enfim, todos os demais envolvidos aí nesse movimento nacional, se a gente pode dizer até, de regularização fundiária e de formalização dos imóveis, né? Quando o Brasil tiver todos os imóveis incluídos no sistema registral, será um outro país, isso eu tenho certeza. Doutor Ivan, nós temos aí quase 6 mil municípios no Brasil. Eu ousaria dizer que não há um município que tenha todos os seus imóveis regulares, não é? Então, nós temos assim, 6 mil interessados diretamente nesse tema. A professora Paola pode dizer que o quanto a prefeitura ganha se ela tiver os seus imóveis todos regularizados. Essa consciência, infelizmente, não existe em grande parte das prefeituras, né? E esse curso está aí a chamar os prefeitos, as procuradorias, para que prestem atenção, porque a vida do município depende também daquele que é o tributo por excelência dessa entidade federativa, que é o Imposto sobre a Propriedade Territorial Urbana. Fale um pouquinho sobre isso também, professora Paola. Eu vou aproveitar esse gancho para falar algumas coisas, né? Por exemplo, assim, o público realmente interessado em regularização é um público muito amplo. Porque, como a doutora Aline falou, né, não só os advogados, não só o mundo jurídico, na verdade, tem interesse, né, na regularização, mas também os engenheiros, arquitetos, o poder judiciário. Eu até separei aqui, porque eu estou estudando esse assunto para atualizar o livro, mas saiu um provimento, né, do CNJ este ano, no finalzinho do ano passado, que é o provimento 158 do CNJ,
em que o CNJ, que chama Programa Permanente de Regularização Fundiária Plena, né, favelas, eles chamam de solo seguro favelas, né, em que um dos artigos traz como objetivo desse programa o estímulo à permanente capacitação de todos os atores envolvidos, com destaque para os servidores públicos, registradores imobiliários, inclusive parcerias com universidades e outras instituições. Então, o próprio CNJ também já destacou a importância de se conhecer, né, de se capacitar os servidores públicos, os juízes, os funcionários públicos, para entenderem por que o judiciário tem sido, em alguns momentos, em alguns estados, também um veículo de facilitação das regularizações, porque são nas ações civis públicas que vêm do Ministério Público, então o Ministério Público também é um ator importantíssimo, né, para viabilizar isso. Então, não são nas ações civis públicas que vêm do Ministério Público que os juízes vão olhar para as possibilidades de regularização e conseguir encaminhar as partes para a melhor solução daqueles conflitos, né? As defensorias também, a gente vai ter uma aula bônus de uma professora da Bahia, que é uma defensora pública, que também tem um papel importantíssimo na regularização, a defensoria. Então, assim, a gente tem uma série de entidades que tem que entender este universo, né? Este mundo, porque a regularização ela não é nova, né? Ela não vem em 2017 com a lei 13465. Eu quando eu comecei a estudar para um concurso em 2007, eu já tinha aula, inclusive com o professor Amadei, que é um dos nossos professores, Vicente Amadei, aqui na nossa casa. Ele já falava de regularização fundiária antes da 11.977, que era a lei anterior. Então, a gente já tem esse assunto há muitos anos, né? O que a gente tem hoje de diferente? O nosso ordenamento jurídico foi sendo aperfeiçoado, foi sendo modificado, novos instrumentos fortes e de facilitação, de flexibilização das normas foram sendo trazidos. E o mais importante de tudo, né, a ideia dessa nova legislação de regularização é olhar para esses núcleos de uma maneira completa e não só de uma maneira individualizada, né? Então, a gente não está regularizando só no registro, né? Só no papel, só na planta. A ideia da regularização é a efetiva melhora nas condições de habitabilidade dos núcleos, né? Olhar para os núcleos e ver o que falta de infraestrutura, e isso atinge a toda uma comunidade. Então, a gente precisa ter essa cultura, o que eu falo que é a cultura da regularização. Então, aqui em Taubaté, por que a gente teve uma história bem-sucedida, né? Houve essa sinergia também, isso é uma coisa que eu acredito demais, né? A sinergia entre os órgãos que podem fazer alguma coisa. Então, aqui, por exemplo, a gente tem grupos de trabalho, o Ministério Público, o cartório, a prefeitura, as polícias são para fiscalização, para coibir novos núcleos. Então, a gente tem um trabalho integrado que traz essa cultura. Então, as pessoas falam de regularização, né? Aqui no cartório, qualquer assunto que me vem perguntar, a primeira coisa que eu penso é isso aí dá para fazer regularização. Né? Então, é essa ideia de regularização sempre sendo cultivada. E aí a gente tem esse curso que está vindo de encontro com essa necessidade, que é discutir esses assuntos, porque a regularização tem, né? A gente separou 40 e poucos assuntos, mas tem mais ainda, até a gente tem algumas ideias de fazer umas aulas bônus, porque os assuntos surgem, né, as coisas são discutidas, e aí novas ideias aparecem, a gente precisa achar novas soluções para novos problemas, né? Então, eu acho que é isso que a gente tentou atingir com esse curso. E assim, como o Ivan falou, né? Além de todos ganharem, né? Então, a pessoa que tem a sua propriedade regularizada vai ganhar, porque ela vai ter a sua infraestrutura revisada, então ela vai ter melhores condições ambientais, urbanísticas, né, de infraestrutura essencial. Ela vai ter o título dela, que ela vai poder depois vender, melhorar, trocar de casa, levantar financiamentos, enfim. Vai poder morrer, né, em paz, passar para os seus herdeiros, enfim, vai ter todo. Ela vai assumir um papel de detentor de direitos, né? Que é que o doutor Nalini falou, que é a dignidade da pessoa humana. Ela vai entrar para um sistema que ela é marginalizado, né? Marginalizada. Então, a regularização busca isso, busca inserir de volta aquelas pessoas dentro de um sistema de proteção de direitos, dentro de um sistema de segurança jurídica.
que do contrário estaria fora. E com isso, o poder público, obviamente, ganha, porque ele ganha, esses imóveis ganham visibilidade, então eles vão estar dentro das políticas públicas, né? Eles vão estar inseridos dentro de políticas públicas, e ganha em tributos de transferências, em tributos de IPTU, enfim, é uma série de reflexos que já, por estudos, se demonstrou que há um incremento econômico, não só para as pessoas individualmente, como para o próprio local, para o próprio núcleo, para a própria cidade, né? Então, esse assunto é multifacetado, tem umas... Professora Paula, tem um aspecto também que é muito importante, que ele interfere com a soberania estatal, né? Porque a região norte, né, a Amazônia legal, ela é uma promissora promessa de investimentos estrangeiros em busca de compensação ambiental pelo sumidouro de carbono que ela representa. Mas o problema está na falta de regularização fundiária, né? Não se sabe a quem pertence vasta parcela daquele território. Então, como o curso é um curso para o Brasil inteiro, ele não vai ignorar essa situação particularíssima da Amazônia Legal, não é mesmo? Com certeza. O curso foi pensado, como eu falei, para o Brasil todo. Por isso que a gente teve o cuidado de chamar colegas de outros estados para trazer essas novas realidades para nós. Também eu falo que vai ser comum a gente trazer questões debatíveis, né? Então, assim, há diversos entendimentos, às vezes, sobre a mesma questão, e eu fiz isso de propósito. Então, se os alunos encontrarem professores falando coisas diferentes nas aulas, é de propósito, porque a gente quer justamente ter essa riqueza da discussão, né? Eu falo que eu não queria ficar aqui falando sozinha, né? Quando o Ivan me falou, né, vamos fazer um curso, eu falei, vamos fazer um curso para todos, né? E com visão de todos, porque é importante a gente ter essa diversidade de entendimentos, porque justamente as realidades são muito diferentes, né? Então, a gente, quando traz colegas de outros lugares, e aí eu quero depois falar aqui o nome dos professores, porque são pessoas assim, que eu sou fã de todos eles, né? A começar do Dr. Ivan e do Dr. Naline também, que estão, obviamente, no quadro de professores, mas são pessoas que eu admiro demais, que têm trabalhos importantíssimos escritos sobre esses assuntos e sobre outros. Então, eu quero falar depois desse... E só queria puxar só um gancho também com relação aos valores, né, aos descontos que me pediram para falar. O Ivan já adiantou que associados, né, então oficiais associados e seus colaboradores têm 70% de desconto, e eles lançaram um cupom de desconto de 30%, que vai valer só até hoje meia-noite, e que o cupom chama Lancamento30. Então, quem entrar no site da Registrar hoje e adquirir o curso, ó, tá passando aqui debaixo... O cupom Lancamento30 vai ter 30% de desconto, e os descontos são cumulativos. Então, dá para ter os 70% e mais os 30% sobre a diferença, tá? Então, eu queria só ressaltar esse aspecto que só vale para hoje, os 30%. 70% não, 70% é de associados e seus colaboradores, que também eu convido a todos os oficiais que nos assistem, que nos acompanham, não obrigarem, né, mas a convidarem os seus colaboradores a fazer esse curso, porque ele vai abrir uma visão muito, muito importante para esses assuntos, né, que são assuntos pouco discutidos, pouco entendidos, e aí a gente percebe, né, que, por exemplo, que serventias que não têm tanta intimidade com esse assunto acaba se apavorando, e são assuntos que, às vezes, com o curso lá vai desembaraçar ali, vai esmiuçar e vai desembaraçar as dúvidas e as aflições, que realmente é um assunto cheio, né, de nuances, né, e institutos diferentes, então não é realmente um assunto simples, mas o que a gente procurou aqui? Reunir teoria e prática, teoria e assuntos debatidos, né, porque o que a gente procurou trazer também aqui? Questões que não estão na lei, muitas vezes, né, que são questões que são discutidas e que acontecem na prática, mas às vezes a lei não prevê, para que a gente possa aqui trazer uma informações de qualidade
tanto para os registradores como para outros atores da regularização, outros que se interessam. Os concurseiros também, super interessante, porque esses assuntos caem nos concursos muito. Então, também é de interesse. Doutor Ivan, a regularização fundiária é uma política pública, que deveria ser uma política estatal, que de tantos pais, ela parece órfã às vezes, né? Porque pode ocorrer que aqueles cartórios mais estáveis, que estão em áreas consolidadas, não enfrentem muito essa questão. E quem vai enfrentar são exatamente aquelas delegações mais precárias, né? Que estão situadas em regiões muito vulneráveis, né? Então, a Arisp está pensando nisso, né? Num curso que vai contemplar todas as diferenças das delegações registrais imobiliárias do Brasil inteiro, né? O que, é que o senhor tem a dizer sobre isso? Exato, quer dizer, a ideia da Arisp é, inclusive, acolher esses colegas que estão nos cartórios, que têm áreas irregulares, né, e fornecendo esse apoio técnico, né, quer dizer, de conhecimento, de modo de fazer, com teoria, com prática, né, e o assunto é muito mais denso do que parece, quer dizer, então a Paola atribuiu os temas para os professores, não é? E para mim ela atribuiu duas aulas, uma de história da regularização fundiária e outra de legitimação de posse. E eu pensei, puxa, o que, que eu vou arrumar para falar uma hora sobre legitimação de posse? Mas, na verdade, é um instituto extremamente interessante, complexo, quer dizer, tem todo um contexto legislativo, histórico e tal, e assim como os vários assuntos que estão em torno da própria REURB, quer dizer, se a gente resolvesse simplesmente entregar uma folha de papel colorido ocupante do lote, falou aqui, parabéns, esse aqui é o seu título, né? Sem mais, no fim das contas, a gente estaria trazendo para irregularidade todo o sistema, né? Então, quer dizer, não tem solução fácil para irregularidade, porque a solução fácil, ela acaba lançando o sistema na situação do que aconteceu lá em Nova York, que a gente viu a notícia, quer dizer. Então, a REURB é um mecanismo claro que flexibiliza muitas regras, mas preservando tudo que é de essencial no registro de direitos, quer dizer, de maneira que a pessoa que recebe o título por meio da REURB, ela tem um título firme, um título respeitável, um título que o judiciário vai reconhecer, quer dizer, e vai tutelar, né? Então, ela tem uma complexidade, ela não é a coisa mais simples do mundo, né? Agora, novamente, quer dizer, como que se resolve o problema da complexidade? É com conhecimento, com material, com estudo, né? E a Uniregistral, para isso, é a própria razão de ser dela, levar conhecimento na matéria registral, na matéria imobiliária, onde ele precisar chegar, né? Enfim, quer dizer, é claro que as pequenas unidades têm dificuldade. Até hoje a REURB é gratuita, quer dizer, não há qualquer tipo de retribuição. Então, às vezes, eu tenho lá um trabalho grande, quer dizer, imagina lá, abrir 1.000 matrículas de uma vez só, isso demanda estrutura, né? Enfim, esperamos que a lei seja cumprida, que se implemente um fundo aí de ressarcimento para esses atos gratuitos praticados pelos registradores na REURB, né? Mas fato é que, bem, as pessoas que ocupam os lotes precisam receber o seu título, né? E nós, registradores, fazemos parte do sistema e, mais do que isso, a gente está ali na linha de frente da regularização fundiária. Neste momento, o que o registral pode fazer é exatamente oferecer aí conhecimento, oferecer material, oferecer know-how, experiência de quem já fez a regularização e funcionou, né? E de mais a mais, quer dizer, o imóvel que é regularizado, ele entra no sistema, ele passa a fazer parte ali do acervo daquele registro de imóvel. Né? Ele se valoriza, quer dizer, então, com o tempo, a própria circunscrição que vai sendo regularizada melhora, e não só para o registrador, para todo mundo, quer dizer, eu tenho ali um tráfego formal que vai gerar dividendos para todos os moradores ali daquela localidade. Então, doutora Paula, a senhora já mencionou que um provimento aí da Corregedoria Nacional, né?
Então, é um momento também em que converge a vontade do Corregedor Nacional, Luiz Felipe Salomão, com a do nosso Corregedor-Geral, Eduardo Francisco Loureiro, porque ele também quer fazer da regularização fundiária um eixo essencial da sua gestão, né? E eu tenho conversado muito com ele em virtude dos problemas aqui do extremo sul da capital, e ele está muito interessado em acompanhar de perto, em fazer com que haja uma simplificação sem prejuízo da segurança, como disse o doutor Ivan, né? Mas para eliminar um certo preciosismo, um formalismo exagerado, né? Algo que impeça que se chegue ao substancial ou ao essencial por um excesso de preocupação com a forma, né? Então, eu acho que essa tendência também vai ajudar a fazer com que esse curso produza frutos e produza em cêntuplos, né? Aquilo que a Uniregistral vai semear através da senhora e dos professores e do debate e da experiência, né, que se aurirá nas discussões, vai mostrar resultados logo. É o que nós pretendemos, não é, professora? Com certeza. A gente vai falar aqui de muitos temas, né? Então, eu vou citar alguns temas aqui. Então, a gente vai falar desde o conceito de regularização, conceito de núcleo. Então, a gente vai falar de glebas vazias, de lote a lote, todas essas questões que a gente também sempre debate. Vai falar, por exemplo, de regularização de imóvel urbano, de imóvel rural, de imóvel residencial, de uso misto. Vai falar de terreno de marinha, imóvel público, imóvel particular, imóvel sem proprietário, imóvel tombado, imóvel de risco. Então, assim, a gente vai falar em imóveis protegidos ambientalmente, vai falar sobre cada forma de titulação dos ocupantes, então, legitimação fundiária, legitimação de posse, registro dos contratos, que sempre dá muita dúvida. Aqui em São Paulo, a gente tem, aliás, nós devemos ao doutor Naline, né, um regramento muito, muito bom para o registro desses contratos, né? Então, é muito comum que a gente faça regularização fundiária e aí o município opte por encaminhar as pessoas ao cartório com seus contratos, né? Que a gente chama de contratos de gaveta. Então, as normas de São Paulo são todas detalhadas para dispensar uma série de formalismos, né? Que num ambiente normal caberiam, mas num ambiente de regularização são flexibilizados, para que a gente consiga efetivamente registrar esses contratos. Então, há um esforço realmente da Corregedoria, não é de hoje, né? O doutor Loureiro com certeza está preocupado com isso, a gente tive com ele, sei da preocupação dele, mas essa preocupação já vem da Corregedoria já de longa data, né? Então, nós já temos provimentos muito modernos aqui na nossa Corregedoria do Estado de São Paulo. Não é assim em todos os estados da federação, mas aqui nós já temos esse histórico de flexibilização de regras, porque a REURB é o seguinte, né? Para o registrador, quebra tudo que você já sabe, né? E vamos começar de novo, né? Então, se esquece, né? Se livra, né, daquilo que você sabe, que você aplica, né? Joga fora. E vamos começar, vamos olhar para o sistema, para a teoria que o professor Amadei fala, para a teoria geral da regularização fundiária, que é um sistema próprio, que é um sistema em si mesmo, né? Tem toda uma teoria, por princípios próprios, regras próprias, maneira de pensar próprios, porque há realmente essa boa vontade em... a gente não está fazendo um empreendimento novo, a gente está dando uma roupagem legal para uma coisa que já existe e arrumando o que é possível arrumar, né? O que não é possível arrumar e não tem jeito, vai ser desse jeito que vai ser regularizado. Mas há essa preocupação de flexibilização mesmo, né? Então, eu acho que isso é uma preocupação de todos. Não dá mais, a gente tinha em 2019 um levantamento de metade de todos os imóveis do país ainda irregulares, né? Aqui em Taubaté, a gente tinha uma primeira expectativa, que eram 100 núcleos, hoje a gente já está no número 86, ainda tenho mais 25 em andamento, quer dizer, não eram 100 núcleos, eram mais, né? Então, a gente sabe que
que é um problema bastante importante, e é um problema que, se não for tratado também na sua origem, a gente vai estar daqui a 100 anos falando em regularização fundiária. Isso é uma das coisas que eu falo bastante aqui para a minha prefeitura também. A gente tem essa preocupação de estancar este problema, ou seja, de melhorar a fiscalização para que não aconteçam novos núcleos, para que a gente não fique anistiando para frente, né, para o futuro, o que for feito de errado a partir de agora. Inclusive, essa é uma das discussões, né, o marco legal da regularização, que está lá no curso essa discussão. Então, e a gente precisa também, professora Paola, eu acho que o doutor Ivan concorda, chamar os empreendedores, chamar aquelas imobiliárias que também empreendem, fazem loteamentos, fazem parcelamento, porque eles são, assim, fonte de muita irregularidade, né? Então, eu tenho visto contratos que são assinados por ocupantes de áreas ambientalmente vedadas a transformação em moradia, em núcleo residencial, e eles acreditam naqueles documentos que têm, para nós, são assim sacrílegos, né? Heréticos, mas muita gente humilde acredita. Então, a gente precisaria chamar esse pessoal também, né? Fazer chegar a mensagem do curso, né, da REURB 2.0, a Secov, a Brainc, essas entidades também, né, para que eles alertassem os seus associados de que regularização fundiária é uma coisa séria, e é uma coisa que a Uniregistral está oferecendo para eles praticamente como um presente, né, porque o custo é simbólico, né? Não é isso, doutor Ivan? Sim, e a gente percebe que o profissional dos loteamentos, enfim, das próprias incorporações, ele sabe quanto vale a formalidade, quer dizer, ele sabe quanto vale um empreendimento corretamente executado, com documentação em ordem, e não se aventura. O problema é que, às vezes, por desconhecimento, por imediatismo, algumas pessoas se lançam em aventuras para parcelar lotes à margem da lei, etc., gerando e correndo uma série de riscos, quer dizer que, enfim, não deveriam correr, né? E geram um prejuízo para toda a sociedade, né? Inclusive para os loteadores que agem corretamente, né? Porque vão aí, como diz, se submeter a certas regras. E se forem concorrer eventualmente com alguém que não está se submetendo, claro que é uma concorrência muito desleal, uma concorrência muito ruim, né? Se bem que eu nem sei se ao menos a concorrência acontece, porque o público do loteamento regular, em geral, sabe também o quanto vale, né, a regularidade e a formalidade. Enfim, o que eu vejo é, muitas vezes, um pensamento imediatista que gera um prejuízo aí muito grande, né? Agora, tem vários, inclusive, dilemas morais nisso aí, como disse a própria Paola, quer dizer, muito bem, a gente vai regularizar para sempre? Ou será que chegará um momento em que a gente, como sociedade, vai ter maturidade suficiente para perceber que melhor do que regularizar é já começar correto, não é? Que é talvez o grande objetivo. Mas, enfim, novamente, o doutor Naline, melhor do que ninguém, sabe que o caminho para isso é a educação, não é? E em todos os níveis. Então, neste curso, a gente está, de algum modo, colocando aí mais um tijolinho nessa pirâmide educacional que a gente pretende ver para o Brasil. Claro que é um tema muito específico, né? Mas, enfim, é uma contribuição aí para o próprio amadurecimento da nossa sociedade. Então, a professora Paola prometeu um spoiler aí, falar dos professores, né? Falar do gabarito deles. Então, eu acho que isso também é um motivo de formalizar o nosso convite sedutor para que as pessoas interessadas saibam que não é uma aventura, é um curso sério, um curso consistente, feito por quem conhece o assunto e com muito capricho, né? A professora Paola, ela vai aliar o conhecimento prático, a expertise que ela tem como registradora,
a sua vocação acadêmica, né? Com a colaboração, a parceria do Dr. Ivan, que é um doutrinador respeitadíssimo, e numa casa que tem por intuito só levar o conhecimento, só levar a disseminação do saber para todos, que é a Uniregistral. Como eu falei, né, esse time de professores é um time dos sonhos. Eu, na verdade, eu fiquei até emocionada, né, que todos eles compraram a ideia e vieram aqui comigo. Eu vou falar os nomes aqui, são 30 professores. Então, além, obviamente, do Dr. Naline e do Ivan, a gente tem também o Dr. Vicente Amadei, que já conversei, vai dar para a gente, o Dr. Vicente Amadei, desembargador do Tribunal de Justiça de São Paulo. Como eu falei, uma das primeiras aulas que eu tive de regularização fundiária foi com ele. Ele tem textos brilhantes sobre o assunto. Ele vai falar sobre a teoria geral da regularização, que é um texto que ele tem, que, assim, eu sou também, não vou dar muito spoiler, né, mas excelente. A colocação, ele cria realmente essa teoria geral, né? Um sistema em si, né? Descolado dos outros, né? É um mundo próprio, né? Regularização. Ele vai falar também das concessões de uso, concessão de uso para fins de moradia. A gente tem a Naila Cury, que é minha querida amiga de concurso, passou comigo no 5º concurso dos registros. Ela vai falar sobre o Estatuto da Cidade. A Naila, que é mestre pela PUC em Direito Urbanístico, então também é um assunto que tem tudo a ver com ela. A gente tem a Ana Cristina Maia, né, e a Michele Cunha, que são as duas registradoras de Minas, que são do CORE Minas, que também tem diversos vídeos e diversos... A Michele também tem livro de REURB super indicado também, publicado. As duas também dão show de regularização. Tem vários cursos que elas já participaram, que eu já também tive o contato com elas, são excelentes. A gente tem o José Germano, que também está lá no Paraná, que foi desembargador no TJ também, que é meu querido amigo, né, meu vizinho aqui de Pindamonhangaba, ele era daqui da região. Então, também queridíssimo, e de um saber, ele é professor, assim, de casa, né? A gente sabe, né, que é professor já de longa data. A gente tem também o Pedro Bacelar, que é registrador lá na Bahia, que eu conheci o Pedro pessoalmente, né? Conheci o Pedro numa live que a gente fez juntos, mas pessoalmente, num congresso que teve no Tribunal da Bahia, para falar de regularização, também com o corregedor de lá, e eu senti também este clima na Bahia de cultura de regularização. Então, a Bahia se desenvolveu muito nos últimos 2 anos em termos de regularização, uma coisa incrível. Fiquei muito bem impressionada com os profissionais da Bahia, que, em termos de regularização, avançaram demais. E o Pedro vai trazer para a gente as questões ambientais também, muito interessante. A gente tem o Caleb também está trazendo para a gente regularização de terreno de marinha, o Caleb que está lá na região de praia, né? As praias, eu sou de Santos originalmente, né? Eu sou de origem de Santos, então a minha família tinha um apartamento de frente para o mar, né? Eu lembro disso, era do meu avô. E quando eu me formei advogada, peguei a matrícula do imóvel, era o quê? Era um terreno, né? Era um terreno que tinha um prédio lá na frente, que devia ter uns 50 anos, quando eu era criança, aquele prédio. Então, enfim, não sei nem como está hoje, mas na época era um terreno, né? Então, assim, o litoral todo tem muita irregularidade, então a gente tem muito problema com isso. Então, o Caleb vai falar de terreno de marinha, áreas de risco, imóvelos tombados também. A gente tem a Priscila, a querida Priscila, que também tem um livro da coleção de direito imobiliário sobre retificação. Ela vai falar sobre retificação e regularização. Então, também já é autora, doutrinadora nesse assunto. A gente tem a Maria do Carmo Couto, que também é registradora de imóveis em Atibaia. A Maria do Carmo talvez tenha sido a pessoa responsável por eu ser aprovada no concurso. Estudei muito com a Maria do Carmo, me ensinou demais. Pessoa brilhante, brilhante. Assim, sempre que a gente tem um assunto dos mais complicados, é só ligar para a Maria do Carmo que ela vai saber desenrolar, né? Você vai saber os fundamentos. Então, a Maria do Carmo vai falar sobre loteamento. Ana Paula Almada, queridíssima Ana Paula também, que é substituta aqui em São José dos Campos, tem o livro Registros Públicos, que ela fala a parte de registro de imóveis. Ela vai falar para a gente sobre condomínio edilício. Também a Ana Paula
doutrinadora também de mão cheia, o livro dela está citado em diversos acórdãos do Conselho Superior da Magistratura. O Moacir, que eu vi por aqui, o Moacir Petrocelli também, nosso querido registrador, também tem um volume na coleção de direito imobiliário, mas ele vai falar sobre um dos condomínios, acho que é Urbano Simples, que também ele tem textos sobre isso, né? Então a gente foi fazendo essa escolha. Temos também o Bruno Borgarelli, que eu acho que a comunidade dos registros não conhece o Bruno ainda. O Bruno é advogado e ele é professor na USP. Eu estou fazendo mestrado na USP agora, conheci o Bruno. A gente fez umas aulas juntos lá. Bruno, excelente também, excelente professor, excelente doutrinador. Tem vários textos escritos sobre regularização, vai falar sobre direito de laje. Eu tenho o engenheiro Jonathan também, que eu falei que vai falar do projeto. A Carolina Mocazel, que é a nossa também querida registradora, vai falar sobre vários assuntos também. O Renato Góes também, que eu vi por aqui nos comentários. O Renato, que todos conhecem também, fez a primeira versão do curso de regularização, a REURB do jeito certo, né? O Renato, que trabalhou na administração pública durante muito tempo, é advogado. Então, ele vai falar do processo administrativo dentro do município, que é um assunto que ele domina, né? Porque já foi do lado de lá do balcão, então ele vai trazer esse lado para a gente. O Henrique Ferraz vai falar de usucapião, também tem livro publicado sobre esse assunto. A Amanda Gil, que é uma hoje uma escrevente, né? Aliás, do Dr. Bernardo, uma escrevente substituta de lá, mas ela também foi advogada, também trabalhou em empresas que regularizavam áreas na capital, então ela tem um vasto conhecimento em regularização. O Frederico Assad, que é meu amigo querido da faculdade, conheço, eu não vou nem falar quanto tempo para não me entregar aqui, mas o Frederico vai falar sobre sistemas eletrônicos, né, de regularização, então é uma área que ele está especializando bastante, também vai sair uma doutrina dele sobre isso, que eu já sei, já estou dando um spoiler, eu já sei que vai sair um livro sobre isso. O Fábio Ribeiro, também nosso registrador aqui de Campos, meu vizinho. O Fábio Costa, também registrador de Pilar do Sul. O Leonardo Brandelli, que dispensa apresentações, né? O Leonardo vai falar sobre, Brandelli vai falar sobre legitimação fundiária, então o Brandelli também é um dos grandes doutrinadores da nossa área, queridíssimo. A Lohuane, eu não vou pronunciar o sobrenome dela, porque eu não consigo, mas todo mundo sabe também que a Lohuane é registradora de imóveis, hoje está em Sorocaba, também é uma menina muito, muito, muito bem preparada, tem textos importantíssimos, e o que ela vai falar, que são os artigos 195A e B da Lei de Registros Públicos, que é a regularização de imóveis públicos, ela também tem textos publicados sobre isso. O doutor Josué Modesto Passos, que é o nosso juiz da corregedoria, vai falar sobre dúvida registrar em regularização fundiária. E a gente tem a defensora pública, que é a doutora Betânia, da Bahia também, que vai nos dar uma aula bônus, já está entrando na plataforma. Então, vocês estão vendo assim que o time de professores é incrível. Doutor Ivan, o senhor notou que nós estamos em março, né, que é o mês da mulher, e que elas dominam o curso, que bom, né? São mulheres aí vencedoras. Agora, doutora Paola, tem muita gente perguntando aqui se as aulas são síncronas ou assíncronas, né? Então, é interessante dar algumas informações assim sobre no chat de comentários gerais, que eu estava só no chat privado aqui, é nós conosco mesmo, e na caixa de discussões tem uma porção de indagações, de elogios, né? Então, nós estamos com uma excelente audiência e a gente espera que cada um desses que hoje ficaram conosco, né? Cada um que ficou, né? E todos os que ficaram, que sejam propagadores, né? Contem para os seus amigos, contem que a Uniregistral oferece esse curso que foi muito bem pensado, muito bem elaborado e será melhor executado. Mas para que ele alcance sucesso, nós precisamos de todos vocês aí conosco durante o decorrer do curso. Quanto a esse ponto, doutor Naline, das aulas síncronas e assíncronas, eu particularmente sou um grande entusiasta, não só de aulas síncronas, como de aulas presenciais, quer dizer, não há
nada que substitua o contato direto. Mas, dado o formato do curso, a quantidade de horas e, especialmente, a nossa intenção de atingir um público amplo, então a viabilidade desse curso dependia de ser um curso de aulas gravadas, né? Assíncronas, portanto, porque cada aluno, cada ator dessa cadeia que integra a ReUrb vai ter disponibilidade de tempo num momento diferente, vai ter gente que vai ver no final de semana, vai ter gente que vai ver à noite, vai ter gente que vai ver de dia, né? Então, são aulas assíncronas que ficarão à disposição lá do aluno no sistema para ele assistir no momento que for mais conveniente, né? Assim, novamente, como professor, eu particularmente acho que aulas síncronas são muito interessantes, mas neste tipo de curso, as aulas assíncronas acabam sendo um formato mais viável e melhor para todo mundo, tanto para os professores, os 30 professores que precisaram disponibilizar seu tempo, às vezes alguns até com tempo escasso para gravar as aulas, como também para os próprios alunos que vão poder assistir no momento que achar mais conveniente, na sequência que achar mais conveniente, priorizando alguns temas antes dos outros, enfim, aí ficando a critério aí de cada aluno o aproveitamento desse curso, né, desse conteúdo que vai ser disponibilizado. É isso mesmo. Cada professor, né, gravou sua aula e vai disponibilizar o seu material de aula, bibliografia, né? E aí a gente sempre vai receber as dúvidas, enfim, dúvidas os professores estão à disposição para responder. Mas são aulas gravadas e já, o curso está pronto, na verdade. Falta pouquíssimos ajustes, né, na plataforma. Aliás, acho que eu vou falar uma frase aqui que eu posso falar, que é o curso, declara o curso aberto, né? O curso está aberto agora. Então, muito o curso bom. Está inteiro, já vai abrir na plataforma, né, quem adquiriu o curso já vai abrir já pode fazer aula hoje, já está tudo lá, o material quase todo, quase completo lá, as aulas já estão lá, praticamente todas, acho que falta só aula bônus, e nós fizemos com muito, como o Ivan falou, com muito carinho, com muito cuidado, então foram professores escolhidos a dedo para cada tema, porque eu queria realmente especialistas, né, nos temas, pessoas que já tivessem contato com regularização e bastante conteúdo para passar. Então, a gente não ia conseguir reunir esse time desse, né, desse calibre se fossem aulas todas ao vivo ou mesmo, né, presenciais. Então, só deixar claro, sem prejuízo da qualidade, quer dizer. Claro. Então, muitas das aulas foram gravadas no estúdio da Uniregistral, que foi recentemente reformado, reestruturado, né? As que não foram gravadas no estúdio foram gravadas com acompanhamento da técnica, quer dizer. Então, o fato de serem aulas gravadas não quer dizer que o som vai estar ruim, que a imagem vai estar ruim, não, nada disso. Pelo contrário, houve toda uma preocupação do pessoal da técnica do Uniregistral, que é muito competente, com quem nós contamos para produzir tudo isso daí, para entregar também o aspecto, uma embalagem de qualidade, quer dizer, não é só o conteúdo que é bom, a embalagem também é boa. Queria agradecer o pessoal do estúdio mesmo, porque tanto o pessoal do estúdio como o pessoal da Uniregistral, o Gustavo, a Carol, o Emerson, todos eles foram, assim, muito, muito, muito solícitos, e assim, né, tudo que a gente precisou. Teve realmente professores que gravaram nos estúdios, teve outros que gravaram remotamente, mas sempre com o auxílio e com o cuidado do estúdio e da edição também, que é um trabalho muito importante para ficar tudo perfeito para vocês, para terem aí uma experiência de curso das melhores. Então, a gente agradece bem a equipe da Uniregistral. Inclusive, lembrar do próprio Gustavo, que é o nosso gestor educacional, que, nossa, também tem um papel aí fundamental na própria organização, agendamento de aula, acompanhamento dos professores, etc. Então, fica aí também nosso agradecimento. Sim, sim. Isso mesmo. Nós temos uma equipe muito boa, excelente, extraordinária. A gente fica tão acostumado que começa, às vezes, a esquecer de agradecer, né, por essa permanente assistência que eles nos dão. Né? Emerson, Gustavo, mas não pode esquecer a Bianca, todo a nossa gerente, né? Então, a Uniregistral é uma família muito unida e é por isso que ela oferece produtos de qualidade.
Então, nós tivemos aqui esta live com o nosso diretor acadêmico, Dr. Ivan Jacopetti do Lago, um dos professores do curso, com a coordenadora Paula Macedo, registradora de Taubaté, especialista no assunto regularização fundiária, e todos aqueles que se inscreverem, estão abertas as inscrições a partir de agora, como a doutora Paula falou, terão um curso muito bom, conhecerão bastante a regularização fundiária e as suas dúvidas poderão ser encaminhadas à Uniregistral, que cuidará de respondê-las, porque esse material servirá de um feedback para que a gente saiba, numa outra edição da regularização fundiária, porque alguma coisa recorrente, permanente, e da qual o Brasil precisa, nós vamos aprimorar o nosso sistema, graças a vocês. Muito obrigado pela participação de todos. Doutor Ivan, as suas palavras finais. De fato, como o doutor Aline disse, é um empenho permanente. A Uniregistral já teve um curso chamado REURB do Jeito Certo, que foi coordenado pelo doutor Renato Góes, foi um grande sucesso, né? Então, por isso que nós temos agora a REURB 2.0, quer dizer, é mais um empreendimento nesse campo da REURB que a Uniregistral está fazendo, que certamente não será o último, né? Que bem ou mal, nós ainda teremos imóveis a regularizar por um bom tempo no Brasil, e a Uniregistral estará para apoiar essas iniciativas. Muito obrigado a todos aí por acompanharem a nossa live. Obrigado, doutor Naline, obrigado, doutor Paola, pela coordenação, pelo ótimo resultado produzido, e a todos os professores aí que participaram desse projeto. Paola? Primeiramente, eu queria agradecer ao doutor Naline e ao doutor Ivan pelo convite, né? Porque para ter essa oportunidade de montar um curso, de coordenar esse curso, que eu fiz com muito carinho, muita dedicação, e eu estou muito feliz com o resultado, assim, de verdade. Claro que assim, o brilho desse curso não vem de mim, vem dos professores, né, desse time que a gente conseguiu reunir e que acreditou no projeto e que veio com a gente e se empenhou. Eu assisti grande parte das aulas já, estão realmente incríveis, por isso eu estou muito animada. Eu acho que vocês não vão se arrepender de participar conosco, porque está realmente um material muito diferenciado, não vi ainda no mercado, eu que acompanho, né, tudo de regularização que sai, não tem nada igual o que a gente produziu aqui. Então, estou muito feliz com o convite, muito feliz com o resultado que a gente atingiu, muito obrigada aos professores, muito obrigada à equipe técnica da Uniregistral, e desejo a todos bom curso. Muito boa noite a todos, obrigado pela participação, divulguem o nosso curso, esperamos vocês se inscrevendo, hein? Para que a gente possa continuar oferecendo o melhor de cada um de nós. Boa noite, um abraço a todos. Boa noite.